Já pensou você sentar com a sua patroa aqui, com a sua namorada, e dar uma volta, fazer uma viagem, um passeio com essa moto aqui, ó? Uma Midnight 950, perfeita, completa, com um banco chamado Rei e Rainha, protetor de motor, plataforma traseira, trio de alforge, bolha, farol auxiliar, tomada para GPS e o mais interessante, vocês estão reparando a conservação dessa moto? Prestem bem atenção na conservação dela, hein? Essa é para vir aqui para conferir. Esta moto tem 100.060 quilômetros. 100.060. Imagine a conservação dessa moto com 100 mil quilômetros. É vir e andar. Estamos aguardando vocês aqui na rua João Negrão, 1958.